vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Eixinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Leva o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira Soura. Bora, né, rapaziada? Bom dia, boa tarde, boa noite e um abraço. Tá ligado, né? Mais um videozinho em busca da sétima, né? DDD34 em busca do 83 e o couro vai comer 85. A suspensão aqui que o bicho tá pegando. Quem vai é nós, juntamente é o John Boizão, né? Cowboy 005 da casa de FM. Cowboy em busca do Campina Grande. Carregado de batata e o de cenoura aqui. Tá pra cowboy ali na frente, tá mexendo ali no negócio ali. 10 km aqui de base, tô chegando já. Bora então, já chega até no like, curtindo e compartilhando. Saiu no vídeo aí, ó. Tu é doido. Quem vai é ela, doidinho. Aí, tá aí sua nave aí, ó. Vou marcar a data do resultado aí. Vai ser final de novembro. Lembrando que a festa do GFM dia 9. Festa do GFM dia 9 e 10 de novembro em Uberlândia, Minas Gerais, no Arena Reis. Todo mundo convidado. A gente vai levar os caminhões. Vamos fazer ponto de levar 12. Não sei se a gente vai conseguir programar os caminhões pro lado de lá. Mas é isso aí, ó. Bora. Chama na catraca. Tá aí sua ferramenta aí, ó. Então o sorteio vai ser, o resultado do sorteio vai ser final de novembro ou na primeira semana de dezembro. Quero entregar pra vocês esse ano ainda. Aê! Chama na catraca. Aê, carregar de cana, né, Chuck Norris? Aí vai. Bora então, né? Vai chegando aqui onde o cowboy tá. Galerinha, acompanha esse vídeo aí. Se não for minha última viagem na Lacraia, vai ser a penúltima, que eu tô querendo chegar, estrelar a câmera fria, engatar dois eixos e descer lá no sul pra buscar minha F-150 lá antes de jogar. Vocês viram aí, eu vendi todos os meus carros, tava apertado, devendo. Aí eu vendi Chevette, vendi S10, vendi uns carros que eu tinha ali de andar, tô só com a minha Dodge mesmo. E a F-150 eu não vendi, que ela tava mexendo, conversuramente. Por enquanto estamos, né, com ela ainda. Fechou, turma? Então já chega dando like aí, curtindo e compartilhando. Flogão vai flogar nós ali. Meu Deus, só vídeo top que aquele cara faz, doido. Só passeando verdinho, ó. Zerei aqui agora. Tá só com 0,6 de média, porque eu zerei subindo esse morro. Esse caminhão aqui é bom de média, que a viagem que eu fui lá deu 2,3. Descendo e 2,4 subindo. 2,6 subindo. Deixa eu fui atrás. Demais, galera aí, anda dessa aí, ó. Quem aí lembra daquela vermelha que a gente sorteou? O cara de Tatuí ganhou uma 380 vermelha. Essa galera aí, ó. Você tá doido? Bora, bora. Não vou entrar ali, não. Okay? O cowboy já tá me esperando na saída, já. Vamos ver. Não vou entrar ali, não. Cara. Olha lá ele lá.
tá doido. Bora, bota se jogar, né? Bora, né, galerinha? Bota pra finalizar esse videozinho aí que o próximo vídeo já é na 116. Nós esquece, cara. Tinha que ter gravado um monte de dropa daquela ali, hein? Um monte de dobra e... A câmera fria passa depois do cavalo. E cadê a equipe? Cadê a equipe? Estamos parados esperando a equipe ali. E não é acelerar, não. É deixou correr. Deixou correr. Soltou. Era pra ter gravado. Soltou. É que não dava tempo. Tu é doido. Botou um DJ das antigas. Ô, meu Jesus. Bora. Aí, galerinha. Ó, caminhãozão de vocês aí. Só lembrando, não compre patrocinados nem Facebook. Link na descrição do vídeo aqui embaixo pra vocês. Nome do recebedor, Henrique Marques Moreira de Souza. Você pode levar esse caminhãozão aqui. Na maior promoção, 30 centavos. Mil números, 30 centavos aí. Então clica no link, faz sua fezinha, né, Wesley? Acredita que pode ser seu. Gostou do caminhão, Wesley? Top, mas tá louco. É porque eu não posso comprar, né? Imagina você ganhar. Não, se eu ganhar, nós se aposenta, né? É, vai ter que comprar o nome do seu pai, hein? Bora então, rapaziada. Até o próximo vídeo, então. Próximo vídeo é Rio Bahia. Estamos aqui juntamente o Wesley, o Brasil Fox Caminhões, juntamente o Rick, lá da Conexão Shop, o Cowboy, a Shopping do Pikachu e o... Rony Santin do GBN. Rony Santin do GBN, tá na Até o próximo vídeo. Próximo vídeo, vai mostrar o caminhãozão dos homens aí. Fechou, galera? Então tamo junto, então. Ah, e o cara da outra escana lá, da Streamline lá? O Juninho Dalba. Fechou, galera? Até o próximo vídeo, então. Rapaz, se abençoe cada um. Não esquece de deixar seu like, curtir e compartilhar com os amigos. E deixa um comentário o que você achou do vídeo. É os guris.